nós vamos fazer uma atividade muito legal. Famílias, vocês vão usar o que nós mandamos no kit para vocês. O que vocês vão precisar? De uma folha. A tia Carol desenhou uma fogueira aqui. Olha que legal! O que nós vamos fazer com as nossas crianças, famílias? Nós mandamos também essa esponjinha e nós vamos fazer uma pintura muito legal com as crianças, utilizando a tinta vermelha e a tinta amarela. Então, nós vamos fazer com as crianças. Como que a gente vai fazer? Vamos molhar, ó. Vocês sempre auxiliando as crianças, tá bom? Então, vamos molhar. E a tia Carol vai pintar a fogueira. Olha que legal! Vamos pintar de vermelho. Bem caprichado. Auxilie as crianças, tá bom, famílias? Agora, do outro lado da esponjinha, a tia Carol vai passar o amarelo. Olha que legal, para a nossa fogueira ficar bem bonita. Então, vamos lá. O balão vai subindo, vai caindo na lua. Olha que lindo que tá ficando a fogueira da tia Carol. A tia Carol quer ver a fogueirinha de vocês também. Então, a fogueira da tia Carol ficou assim. Olha que linda que ficou. Ficou muito bonita, né, crianças? E agora, para ficar ainda mais bonita, nós mandamos palitinhos também. E nós vamos colar os palitinhos aqui. Vai ficar bem bonito. Vamos lá. Passa a colinha. E sempre auxiliando as crianças, viu, famílias? Eles não conseguem usar a cola. Então, vocês vão passar a colinha e vão dar para eles estarem colando. Tá certo? E olha que legal como ficou a fogueira da tia Carol. Ficou muito bonita, né? Realizem com as crianças em casa, famílias, e nos mandem fotos e vídeos.